Boa noite, pessoal. Tudo bom? Estamos escutando bem aí? Deixa eu ver quem já está online aqui. Ah, boa noite, Cristiano. Boa noite, Michel. Boa noite, Iago, Sandro, Luiz. E aí, cara, beleza? Ah, Everson Goldner. ah que mais? Anderson Jagancho aí marcando presença. Dessa vez não em primeiro lugar, né? <laughs> Trasou um pouquinho. Ah, muita gente online já. Ah, galera. Pelo menos pelo que eu tô vendo, que a internet parece que tá meio instável, assim, tá meio lento o upload. Então me avisem aí se estiver travando, ou algo do tipo. Mas enfim, vou fazer a live aqui de qualquer jeito. É, vou, não vou enrolar muito hoje, não. Vou tentar fazer uma live mais rápida. Mas resumindo, é, eu vou continuar aquele projeto da taverna que eu comecei na live passada. Pra quem não sabe, é a Loot, né, o que está escrito no título, é, é uma empresa que a gente criou aqui. Uh, focada em criação de miniaturas para RPG e algumas das miniaturas que a gente tem é, tipo, é uma cena de uma taverna, né? E eu, eu decidi criar uma entrada para a taverna, sabe, um portão assim, muito inspirado no. Tá travando o vídeo. aí? É, galera, eu vou tentar fazer a live, né? Vamos ver se rola. Mas é, eu vou tentar fazer uma entrada muito inspirada naquela naquela cena do dos Seus Anéis, né? Da taverna lá do pônei Saltitante. Então acho que vai dar pra dar umas dicas legais. Na live passada eu comecei a blocar, agora eu vou começar a detalhar um pouquinho. Mas chega de enrolação e vamos lá. Zebrush aberto, deixa eu só colocar o chat aqui, que eu sempre esqueço. Pronto. Pô, já que foda, cara. Fico feliz. Impressora 3D aí, né? a nossa empresa aqui, a gente cria miniaturas 3D é, Disponível de assinatura Para as pessoas baixarem os arquivos, né, os STL É bem legal Se achar alguém com impressora de resina, aí vai sair um resultado bem legal uh, Mas vamos lá, é passado A única coisa que eu mudei aqui é que eu tirei aquele Aquele homem padrão que estava aqui né, e coloquei o taberneiro que a gente tem Aqui na loot Uma coisa que eu estou percebendo é do tamanho então eu vou diminuir um pouquinho o tamanho da taverna para ficar mais proporcional que a janela é muito alta, né? Então tá me incomodando um pouquinho e até de como fazer para diminuir o, o tamanho de tudo. Dá para usar o transpose master, que é a função que eu usaria, mas também dá para usar o, o gizmo né? Se eu vir, se eu vier aqui no scale e apertar o y e diminuir, ó, ele vai diminuir só a o atual, que no caso é esse, esse cubo. Se eu apertar aqui, ó, essa ali tudo, saca só. Só que considerar só as máscaras. Então, se eu quiser diminuir a taverna e manter o personagem na mesma escala, mascarar ele e diminuir a cena. Manter ele no mesmo tamanho, né? Eu acho que a taverna desse tamanho já fica legal. Tá meio. ele é proporcional. Então, tá na escala certa aqui. É galera, a gente conferiu aqui se tá fazendo upload alguma coisa, parece que a internet tá meio bugada hoje mesmo Tá instável, né? tá variando muito o upload É... Eu poderia até tentar reiniciar a, a live, mas aí vai cair né Então... Aí vai gerar outro vídeo, vai dar uma bagunça assim Mas vamos levar, vou ver se eu faço mais rápido hoje É... Até assim, sendo bem honesto, tem um motivo nobre hoje para fazer a live um pouco mais rápida. É que acabou de sair acabou não, né? algumas horas já <laughs> saiu o early access lá do, do Baldur's Gate 3, que eu tô doido pra jogar Então hoje eu tô querendo chegar em casa e baixar o jogo, que tem uns 80 gigas. Mas eu juro que eu não tô baixando ele agora. É, mas bora lá. Eu acho que eu vou começar, galera, então, a detalhar, né? Como eu disse, eu já bloqueei as coisas a parede, as madeiras, todos os objetos que eu quero na cena estão aqui, mas é, falta ainda detalhar, né? Tudo são cubos. Então, eu vou começar aqui a detalhar as madeiras. Vou selecionar aqui essa, essa ó. essas madeirinhas, e vamos lá. Então, a primeira coisa que eu, que eu gosto de fazer nesse caso aqui é dar uma leve arredondada nas bordas para não ficar tudo muito perfeito. Isso é uma dica legal, né? As pessoas tendem a colocar tudo muito perfeito Só que o mundo é imperfeito, né? Mesmo um objeto metálico e tal A borda não é 100% Opa, esbarrei aqui 100% 90 graus, assim como é no 3D Tem sempre uma, uma bordinha levemente arredondada Então é isso que eu vou fazer aqui é... E tem diversas maneiras de fazer isso, pessoal Mas uma coisa que eu posso fazer é o seguinte, ó Eu vou dar aquele crease que eu já mostrei na live passada Chris by Polygroups, que eu, que eu deixei aqui numa interface, ó. Só que aqui tá faltando um polygroup, né? Então eu vou dividir aqui. Eu, eu não vou ficar detalhando tudo que eu tô fazendo, não, porque eu já falei umas lives, então fica muito repetitivo. Mas ó, separei em um outro polygroup essa parte da frente aqui. Vou dar um Chris by polygroups. Agora eu vou dar alguns Ctrl Ds, né? Eita, faltou aqui embaixo ainda também. Aí agora sim. Vou dar alguns Ctrl D's, né? Ó, já dividi quatro vezes. E agora eu vou dar uncrease all, que vai tirar os creases. Vamos ver como vai ficar agora. Uncrease all. E vou dar mais um Ctrl D. Saca só, ele já começou a arredondar um pouquinho as pontas, ó. as bordas. Né? Antes estava bem quadrado, agora já arredondou um pouco. Então essa é uma dica legal. Assim. Quando você quer fazer madeira, uma coisa mais imperfeita, você é... deixa as coisas mais arredondadas. Né? Nunca deixa muito sharp, senão fica meio cara de 3D. Eu vou subdividir mais algumas vezes. Eu acho que subdividir oito vezes, hein? Mas enfim, tá com 3 milhões de polígonos não é tão pesado. E eu acho que aqui já dá para chegar num nível bem legal de detalhamento. E eu gosto de fazer, pessoal, deixa eu só tirar essa parte aqui de cima. É, eu gosto de fazer detalhamento como se fosse por camadas. É, por exemplo, primeiro eu faço em todas as madeiras, sei lá, algumas imperfeições, depois em todas as madeiras eu faço textura de madeira, depois eu coloco um preguinho em cada madeira. Eu vou fazendo assim. É, então, por exemplo, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é pegar o, o brush Trin Dynamic, que é um brush que eu gosto bastante. Posso até pegar esse alfa quadrado aqui, ó, que é o 28, e aumentar a intensidade do Trin Dynamic, que aí dá para dar uns efeitos interessantes. E agora eu vou com calma aqui nas bordas, ó desgastando um pouco para parecer aquela madeira velha, sacou? E assim eu poderia ter feito só é, uma dessas madeiras, né? detalhar uma das madeiras é... e depois eu poderia ter duplicado, porém isso ia deixar muito repetitivo, né? Eu gosto mais de nesse caso aqui fazer uma por uma, que vai ficar mais único, né? Os detalhes. Lembrando que isso aqui vai ser uma miniatura, né? Bem pequeno, então não adianta eu ficar fazendo detalhes muito pequenos também, né? Então eu vou até me policiar aqui para não dar tanto zoom. Vou ficar mais de longe, ó. Tentando dar essa sensação de madeira mais lascada, né? Depois eu acredito que o YouTube deve disponibilizar uma qualidade melhor, né? Sem travar a live. Eu assim espero. Mas ó, dei, fiz esse pass nelas, né? Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar um brush. É, eu, se não me engano, tem algum brush no ZBrush que ele é parecido, que eu deixa eu ver aqui. Talvez esse, esse slash. Não sei se é o slash, deixa eu lembrar aqui qualquer... É que eu quero um brush que é como se fosse um, um Dan Standard, né? Só que mais preciso Eu sei que tem algum brush aqui que ele faz isso No ZBrush, eu não lembro exatamente qual que é Mas enfim, eu tenho um custom né, Que eu tinha feito, baixei Sei lá, há um tempo atrás Que é esse aqui, ó Que eu até chamei de arranhão Ele funciona igual Ao, ao Dan Standard Só que é O Dan Standard ele, ele é mais arredondado já esse brush que ele é mais seco, ó. Então com ele agora eu vou fazer uma textura de madeira. Lembrando que eu não vou fazer o, o, os vincos da madeira tão finos, é, senão não vai sair na impressão, né? Isso aqui é uma miniatura muito pequena. Então, ó, vou passando aqui. É, de maneira bem perfeita mesmo. Tentando seguir esse padrão de madeira. E às vezes é legal, né? Por exemplo, aqui na madeira eu vou colocar aqueles. Não sei se é nó que chama isso, né? Esses redemoinhos assim que dão na textura da madeira. Mas já vai começando a parecer madeira. E tentando se, sempre seguir o, o sentido das fibras da madeira. Né? Eu poderia ter feito uma e multiplicado, mas saca só, é tão rápido de fazer que não faz sentido. Eu acho que vai economizando tempo demais. Na né? lateral, posso até colocar um pouquinho também. Faltou detalhar ali embaixo, né? Tem algumas madeiras que estão separadas, então eu vou ter que fazer nelas depois. Mas eu basicamente vou fazer a mesma coisa em todos, ó. Quebrei a borda e não significa, pessoal, que eu sempre faço isso né? em toda madeira que eu faço nessa mesma ordem, né? Aqui é só o jeito que eu escolhi fazer E tá funcionando bem Aqui, ó, para... mas é que eu acho que eu vou fazer depois É que eu tô falando que... O que eu queria dizer é que... para não parecer que a madeira tá meio que atravessando literalmente a... A parede, né? Seria interessante ter um acabamento aqui, eu poderia até separar a madeira assim, ó. Mas eu vou tentar fazer isso no contrário, vou tentar fazer esse acabamento na, na parede, para parecer realmente que a madeira en entra lá para dentro, né, da, da parede. Beleza. Agora se eu quiser, eu posso colocar alguns arranhões também, pode ficar interessante, saca? Umas coisas mais nesse sentido assim. Só para dar uma desgastada ainda maior. Tudo bem rapidinho, ó. Se eu quiser de novo, até aproveitando agora esses vincos, né, da madeira. Vir com um, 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 o True Dynamic de novo, eu posso ainda adicionar mais detalhes, assim, mais acabamento envelhecido na madeira. Ficou bem legal, agora que a gente tem esses vincos, vai gerar um, um efeito um pouco diferente. O uh, que mais que eu posso adicionar aqui? É Nesse caso aqui que a madeira está unindo com a madeira, eu vou dar um acabamento para parecer que ela tá mais separada. Vou passar ele nesse sentido aqui Isso é uma coisa que eu sempre falo para meus alunos também, para não... para evitar esse efeito que parece que um objeto está atravessando o outro, né? Porque isso deixa muito com cara de 3D as coisas, o que não é bom uh, Mas agora por último Eu vou ver se eu adicionar um detalhe como se fosse um prego na, na, na... Nas madeiras Acho que vai dar um detalhe legal, por exemplo aqui, ó e isso aqui tem diversas maneiras de fazer, viu pessoal? Mas aqui ó, eu vou pegar simplesmente o Club Dump mesmo. É. Aqui eu nem tenho tanta geometria, ó, dá pra ele ficar bem quadrado, né? Mas como é uma miniatura, vai ser bem pequeno, ó, não, não muda nada, né? Então ó, eu vou fazer como se fossem um uns buraquinhos aqui. Pra parecer que tem um prego ali. É, deixa eu ver onde mais. É, colocar aqui em cima também, nessas partes. E aqui eu estou fazendo bem torto mesmo, né? bem regular, porque é uma, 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 uma taverna bem rústica. né? É, então eu não, não acho que precisa ter tanta precisão assim. Pronto. E agora com o mesmo clay build up, mesma coisa, ó, só que em vez de negativo, né? eu vou fazer ele positivo e vou diminuir um pouquinho o tamanho do brush. Só para fazer uma pequena bolinha ali dentro. A resolução está bem baixa, pessoal, eu sei, mas como eu disse para miniatura não, não vai fazer tanta diferença não, já deu um detalhamento legal né uh, ficou faltando só essa de, desse conjunto de madeiras né ficou faltando só essa aqui do uh, essa aqui ó então só para facilitar um pouco aqui eu vou duplicar essa aqui ó eu vou colocar ela num lugar. Só pra acelerar um pouquinho, né? Não ficar muito chato a live. Pronto. Agora eu vou fazer a mesma coisa aqui na porta, nessa moldura, né? É... Só que ela tá dividida em dois, né? Tem a essa parte de cima e a parte de baixo. Como a parte de cima está com mais geometria, o pessoal, está vendo que. Isso aqui é uma dica legal, né? A parte de cima está com mais geometria, ela está mais é, densa, né? tem mais polígonos. Então, se eu subdividir isso aqui, sempre a parte de cima vai ficar mais densa. Então, vai ficar difícil detalhar a parte de baixo sem ficar com muita geometria. Então, nesse caso aqui, é preferível dividir. Eu vou separar aqui ó, essa parte de baixo, dar um split. Aí, eu vou trabalhar é, separadamente, né? primeiro nessa parte e depois na outra. Essa geometria aqui não é boa para mim, eu vou só consertar isso aqui, pessoal. Deletar essa, esse Edge Loop aqui, ó. Ita. De... Deixa eu ver. Vou mostrar uma outra função, né, do ZModeler. Se a gente coloca uma, fa... é, selecionar Edge e vem em Bridge, a gente consegue clicar aqui e clicar aqui e fechar, ó. Que é bem legal. Bridge ele cria uma face entre duas. Edges, pronto, resolvi aqui. Vou até deletar esse edge loop aqui também, Só para ficar mais homogêneo. Uh, e aqui eu vou dar uma outra dica legal também. Quando a gente tem uma geometria muito esticada como essa aqui, por exemplo, esse esse retângulo, né, a base dele é muito mais curta do que a altura, é, a geometria vai ficar, vai tender a ficar mais meio esticada dependendo do ângulo que eu for fazer um detalhe. O ideal para você ter um detalhe homogêneo nas coisas é que a geometria seja composta por é, polígonos mais quadrados possíveis. Então aqui um jeito de resolver isso seria o seguinte. Eu seguro o barro espaço aqui, vou em search e multiple edge loops. Que aí ó, eu vou clicar e arrastar, ele vai subdividir sub várias vezes. Aí eu vou subdividindo até que fiquem quadrados essas faces, ó. Aqui ficou quadrado. Aqui eu vou fazer a mesma coisa. Sim e assim. Pronto. Agora sim, esse, esse cubo aqui, né, se eu for detalhar ele. Eu posso fazer detalhes em qualquer ângulo que eu quiser, que vai ficar é, muito bom. Aqui então só vou fazer a mesma, a mesma coisa que eu fiz na nas outras madeiras lá, que é o, o Group by Normals, para dividir cada grupo de face aqui numa, em um polygroup diferente. Crease by Polygroups, aí vou subdividir algumas vezes, dar One Crease All e subdividir mais algumas. Pronto, agora já consigo detalhar aqui a borda da, da, da porta, né? Vou fazer aqui rapidinho a mesma coisa que eu fiz lá no. É... Nas outras madeiras. É uma puta moldura isso aqui, bem grossa. <laughs> que a parede, né? Essas coisas mais antigas tinham uma parede bem mais grossa, né? Não igual hoje que tinha esses materiais modernos e tal. Se não me engano, né? Não sei se nessa época medieval era só pedra sobre pedra. Alguém sabe dizer isso? Se tinha algum tipo de massa que eles usavam entre. Tem uma informação importante que eu tenho que ter. Mas apesar de que é um mundo de fantasia aqui, eu posso fazer do jeito que eu quiser, né? Eu não preciso ficar muito preso à realidade, não. E aqui esse tipo de detalhamento é legal ser bem irregular, né? Por exemplo, aqui em cima, bem desgastado, depois fica mais clean, depois desgasta de novo. Para não ficar uma coisa muito chata, assim, todo desgastado demais fica falso, fica sem graça. Agora eu vou fazer a mesma coisa aqui nesse arco aqui em cima. Pronto. Agora eu vou começar a colocar aquela textura é, de madeira igual eu fiz no, no restante. Pego lá aquele brush que eu falei pra vocês. Às vezes eu gosto até de colocar as coisas de lado porque para mim é muito mais fácil fazer um traço mais reto no sentido horizontal do que pra cima e pra baixo, né? Mas se fosse fazer para cima e pra baixo ia ficar muito torto assim. E de lado eu consigo ter um traço mais tranquilo. Não que eu queira fazer reto, né? Mas... Eu consigo ter mais precisão. E aqui eu, eu pelo menos gosto, né, de quando estou fazendo esse efeito de madeira, é evitar de passar um traço por cima do outro. Se ficar muito cruzado assim, fica meio estranho, saca? Se pegar fibra de madeira assim em imagens. Geralmente tende a. contornar, né? Igual esse caso aqui, ó. Agora eu vou fazer só nessa parte interna também que fica visível. Aí, ó, pronto agora na parte de cima e que na parte de cima galera é... eu poderia fazer nesse sentido assim, mas não faz muito sentido porque a madeira teria que ser curva em alguns casos é um barco por exemplo eles conseguem pegar uma madeira mais fina e até fazer ela curva né mas no caso que pensando numa tábua assim sabe numa tora de madeira é... não acho que faria sentido então se a pessoa pegaria uma uma chapa né uma pedaço de madeira mais grosso e fa faria esse... Esse formato de arco depois. Então, nesse caso, eu vou fazer as fibras nesse sentido aqui. é igual, saca? E aqui, ó, como é uma, uma forma mais complexa, entre aspas, eu vou imaginar que as, a, a pessoa, o carpinteiro, sei lá quem fez isso, é, tenha feito duas partes, né? Duas partes de madeira e unido. Um então, que na, na, no meio eu vou fazer como se fosse um encontro. Algo assim, ó. Então, são dois pedaços de madeira separados que viraram um só. É um tipo de detalhamento assim, que deixa a coisa um pouco mais real. Né? Não que eu tenha é, pretensão de parecer uma coisa realista, mas eu gosto de pensar um pouco nessa história assim, de como as coisas foram construídas. Eita, estou escapando aqui toda hora. O Jacob aí que é o artista da luta responsável pela impressão 3D, os cortes, a engenharia tá tal online no chat, hein, galera. Qualquer dúvida pode perguntar para ele. <laughs> Pronto. Agora eu vou fazer de novo aqueles preguinhos que eu acho que é um detalhe legal, né? Por exemplo, posso colocar esse preguinho aqui e aqui embaixo. Detalhe do prego, galera, é bem possível que vai ficar praticamente invisível, assim. Mas tem muitas pessoas que gostam de imprimir as coisas um pouco maiores, né? Então, sei lá, se uma pessoa foi imprimir, essa tá vendo aqui numa escala grande, é um pouco maior, aí sim vai ficar bem visível. Mas ainda assim, né? Talvez, estão chegando as impressoras com resolução maior ainda, talvez saia. Pelo menos uma sugestão ali que tem alguma coisa funcionando. Uh, deixa eu ver bom a parte da madeira está quase pronta já né? Eu só teria que fazer essa parte de cima é, e essa essa parte da janela também mas para não ficar muito repetitivo né eu vou partir para outra parte eu acho que vou começar a fazer um pouquinho da da parede e assim galera eu até estava pesquisando assim de porta talvez a porta também né eu estava pesquisando assim paredes de de coisas antigas né Deixa eu ver aqui, é. Old Tavern, talvez. para ver umas. Eita, começou a. Pra ver umas referências de. de parede, né? De castelo, essas coisas assim. Uh... Tem algumas que são mais de madeira mesmo, né? Todas de madeira. Tem algumas que são. de pedra. Uh... Deixa eu ver. Eu acho eu vou tentar assim fazer como, uma, como se fosse uma parede de pedras. Bem regular. Sem ser pedras do mesmo tamanho, saca? Deixa ver. Castle Wall, talvez. Uma coisa meio assim, talvez. Eu não sei, vamos ver. Eu até tinha pegado umas referências, né? Não sei se eu salvei elas. Hum. É... Como chama a taverna lá dos do, do seus anéis? É, eu esqueci, eu sei em português, né? Mas. É Prince Impone isso. Nossa, eu tudo errado. Ah, a referência que eu estava usando era essa aqui, né? Que eu acho bem legal essa, essa imagem. É, é, uma, é, uma parede meio de pedra, assim, irregular né? então acho que eu vou fazer assim mesmo e assim galera é, nesse caso da parede eu poderia usar alfas coisas que vão acelerar talvez né a minha meu processo mas aqui no caso acho que eu vou fazer na mão mesmo então ó vamos lá eu vou pegar aqui esse, essa essa parede e no caso pessoal eu poderia começar a subdividir igual eu fiz com as com com a a madeira né mas no caso que eu acho que eu tô achando que vou fazer um Dynamesh. Porque o Dynamesh, ó, se eu aplicar ele, ele já fica bem homogêneo, sacou? Então já fica mais fácil, né? Porque a, a topologia aqui não tá muito otimizada, igual eu falei. Tem cubos pequenos, tem uns maiores, então é difícil de deixar isso aqui homogêneo. Se eu simplesmente dar um Dynamesh, eu consigo já trabalhar, é, detalhar tudo sem me preocupar muito com a topologia. Aí depois de dar um Dynamesh, eu posso subdividir algumas vezes, para ter uma resolução melhor. E aqui, galera, eu ainda estou pensando na melhor maneira de fazer. Eu estou pensando que eu vou fazer o seguinte: eu vou duplicar essa parede para ser a parte interna. Aí, ó. Eu tenho duas subtools, né? Uma que vai ser a parede interna e a, parede, a parte de fora das pedras. A parte interna eu vou dar um inflate negativo para ela ficar um pouco menor. Bom, deu um inflate negativo, vou aplicar o Dynamesh de novo e pronto. Então agora a parte de fora está visível e a parte de dentro está lá dentro. Aí ó, se eu pegar um, por exemplo, um clay build-up e cavar a parte de fora, ela vai aos poucos revelando a parte lá de dentro, ó. Então eu consigo agora ir desenhando como se fosse o formato das pedras, que vai parecer que a pedra está separada do fundo, né? Talvez eu possa até dar uma distância um pouco maior. Quer ver? Vou dar um inflate negativo um pouco maior na outra. eu acho que vai ficar legal, ó. Aí teria que ver um padrão, né? Interessante. O de take ass ou wall, né? Apareceu um... Aparece uns padrões interessantes. Tem umas que são pedras bem quadradas. Tem umas que são bem regulares, né? Você vê que eles colocam uma pedra grande e depois entre a, a pedra grande vão colocando umas pequenas. E sei lá como que eu faço... Eu acho que eu vou fazer uma coisa meio assim, né? Elas um pouco quadradas, mas nem tanto. Então vamos lá. Aqui vai na mão mesmo, ó. E assim, pessoal, tem infinitas maneiras de fazer isso aqui que eu tô fazendo, tá? É, eu só decidi fazer assim pra. sei lá. Porque sim. E aqui, ó, quando eu quiser fazer uma coisa mais regular, eu posso até dar um volume nega... é positivo, ó. Vamos ver se vai ficar legal. Eu acho que vai dar um resultado. Vai dar um resultado. E que seria um trabalho de paciência. Eu poderia pegar uma textura de, de, de pedra né, na, na internet, aplicar com alpha, ou algo do tipo. Mas sim, na minha visão, na minha experiência, geralmente os, os, as técnicas né, o, mais rápidas, os atalhos, dão um resultado menos interessante. Quando a gente faz uma coisa diferente, assim, mais manual, sabe, mais irregular, principalmente ness, nessas... Tipos assim de construções e tal Geralmente vai dar um resultado mais Interessante, saca? Mais único E eu acho que vai ficar legal o jeito que eu estou fazendo As pessoas tendem a ir Sempre pelo caminho mais fácil, né? Ou tem pessoas que talvez Ficariam um tempão Pesquisando, assim é, procurando tutorial no YouTube, ah, como fazer parede de pedra. Procurando uma, uma fórmula secreta, saca? Como se isso fosse acelerar muito o processo. Só que muitas vezes a, a forma mais é, fácil de fazer é simplesmente sentar a bunda na cadeira e fazer, saca? Sem muita técnica específica. Depois eu posso dar um inflatezinho aqui, ó, que vai dar um aspecto mais de pedra, ó. Vai diminuir um pouco a distância entre as, as pedras. Vai ficar bem interessante. Então deixa eu fazer aqui rapidinho, pessoal. Vai aí demorar um pouquinho, mas enquanto isso a gente vai batendo papo. Alguém aí tá doido para jogar Baldur's Gate 3 também? <laughs> pra quem não sabe, é um jogo de RPG que tá bem muito esperado, assim, né? Tá prometendo ser um jogo muito foda. E ele, eles lançaram, né? fizeram um pré-lançamento, não é o jogo oficial ainda, mas ele saiu hoje, algumas horas atrás. Eu até comentei que eu tô doido pra chegar em casa e jogar. Mas ainda assim, ó, vocês veem que eu tô fazendo a live pra vocês. Tá indo. Daqui a pouco eu já termino aqui. O trailer é muito foda, né, pessoal? Pra quem não viu, eu recomendo que vocês vejam. O trailer é incrível. É, eu fiz a live do Mind Flayer. Antes do jogo ser divulgado e tal, aí quando eu vi o trailer, eu falei, pô, Mind Flayer aí, ó. Acabar na pedra que eu vou tentar. As coisas diferentes pra não ficar muito repetitivo, ó. A live, né? Ficar só eu aqui fazendo música Mas, ó, tá ficando legal, né? Aquela taverninha que era só um tanto de cubo, agora realmente tá parecendo um. E pronto, pelo menos a parte da frente eu acabei, né? A parte de dentro da taverna, não sei se eu faria diferente, talvez um acabamento de madeira pode ficar interessante, né? para ficar mais quente um pouco. Não sei. Como será o pônei saltitante? Eu não sei também na época medieval se tinha algum acabamento assim de. de uma massa corrida nas paredes. Ou era tudo pedra mesmo e madeira, né? Tem que dar uma estudada aí. Rever uns trechos do filme Mas acho que um acabamento de madeira para dar uma diferenciada do... Da área interna e da área externa Ficaria interessante Mas dá pra ver, aqui né, Que algumas... Pra casa lá dos hobbits, né? Deixa eu ver É, ela já tem um acabamento mais liso na parede Fica legal, né? Nossa, meu sonho é ter uma casa de hobbit Eu acho muito foda Essas portas é redondas acho um visual incrível Uh, mas vamos lá, vou deixar aqui. Eu vou fazer essas pedras só até a lateral aqui. Depois eu vejo o que eu faço na parte de dentro. Voltou aí? A live caiu. Estamos escutando. Voltou, tá online, tão me ouvindo. Voltou? Aí, então, bora lá. Acabei então aqui. É, pessoal, igual eu falei, a internet hoje está bem ruim aqui. Sei lá o que, que rolou. Mas vamos continuar firme. Agora, ó. A... Cada pedra aqui já tá feita, mas ela está muito sem graça, né? As pedras são todas retas. E se a gente vê um castelo, alguma coisa assim, as pedras são mais regulares. Então, o que eu poderia fazer aqui agora é o seguinte: seria o seguinte. Eu ia pegando cada uma das pedras e alterando um pouco elas, por exemplo. Posso pegar o Clay Build-up aqui, ó, deixar uma um pouco mais volumosa. Sabe? Tentando realmente dar uma variação para cada uma. E com um brush bem grande, ó, bem rápido, assim, não precisa ficar muito cuidadoso não. Só lembrando também, pessoal, que isso aqui é um jeito de fazer, e assim, eu nunca fiz esse tipo de pedra, saca? Eu acho que o importante do ZBrush, né, de ser um artista, é justamente você ser criativo, assim. Às vezes, com ferramentas básicas, com uma noção básica de como usar o programa, você já consegue fazer coisas incríveis. Enquanto tem algumas pessoas que sabem todas as funções do ZBrush, é, fizeram mil cursos aí e tudo mais. Mas a pessoa não consegue pegar essas ferramentas que ele sabe para criar coisas interessantes Então isso aqui vocês estão vendo, eu nunca fiz esse tipo de Projeto assim na minha vida Mas com o básico que eu sei assim do ZBrush Não que eu saiba só o básico do básico né, mas também eu não sou estou longe de ser o cara que Mais entende de ZBrush Mas acho que a questão é isso, é ser criativo, pegar aquilo que você já sabe E pensar em soluções sabe, não Necessariamente procurar sempre soluções prontas, assim, alguém que já tenha feito isso e que tá te ensinando. Então. Não que você não deva aprender com os outros também, é né? Claro. Mas. Tem que ser criativo. Pega o básico e pensa, pô, como que eu posso. Com isso que eu sei. Gerar um efeito que eu tô querendo, saca? Então aqui eu tô. Aos poucos. Deixando as pedras mais regulares. Depois eu ainda vou melhorar elas um pouquinho. Só pra não ficar tudo retinho, né? Agora parece mais uma coisa. Mais pedra mesmo. Igual falei na live passada também, eu acho que é legal variar um pouquinho, né? Eu só faço personagens. É, então, quando você começa a fazer uma coisa de cenário assim, é. É legal, é relaxante. Um pouquinho diferente, né? Que loucura, a porta aqui tá no ângulo exato que ela ficou exatamente a mesma cor da, do fundo, ó. <laughs> porta invisível. Pronto, já dei essa variação agora em, é, em cada pedra. Agora o que eu vou fazer é dar um inflatezinho para elas ficarem. Elas são muito lascadas assim, eu quero que elas fiquem um pouquinho mais redondinhos. Então se eu der um inflate, bem pouco. Não já vai dar esse efeito. E agora depois do inflate eu vou pegar de novo o Trin Dynamic, que é um brush que eu uso bastante. E vou desgastando um pouco, né? Polindo as pedras para voltar um pouco mais esse aspecto de pedra. Posso nas bordas aqui é, deixar mais regular. E agora de novo é meio que ir rabiscando cada pedra, né? São os efeitos que, eu, que eu, como eu disse, são bem manuais, mas que dão uma uma variação interessante que às vezes é difícil conseguir isso aqui com um resultado uma técnica mais automática, né? Quando a gente faz manualmente, bem perfeito, bem diferente, cada uma da é uma pedra das outras, né? Uma pedra da outra é, fica bem mais legal. Eu vou pulindo aqui, rabiscando, quebrando uma, bo uma pedra, borda, né? Deixando a pedra mais reta um pouco. Às vezes dá umas colisões assim, né? Mas aí é só. E mais cuidado, dar um, um zoom diminuir o tamanho do brush. Tá tudo certo. Igual vocês estão vendo aqui, dando um super zoom, dá para ver que a resolução não tá tão alta, né? É uma massa, é uma miniatura, então. Não importa. Tanto, né? Não significa também que você pode fazer com uma resolução porca, não precisa detalhar nada, porque. Na noite a gente tem feito as miniaturas, assim, Se não é a A, é uma das mais detalhadas assim do mercado, né? A gente tenta fazer uma coisa mais realista mesmo. Algumas partes aqui a, a junção entre as pedras ficou visível, não atravessou, mas depois eu corrijo. Terminando aqui, pronto, acho que ficou legal. Agora eu terei que corrigir aqui algumas coisinhas, mas não vou ficar fazendo isso também, não. Senão a live vai ficar muito chata. É... uma coisa que eu posso fazer agora, galera, é deixar um pouco regular a camada de baixo, né? Que é essa camada é como se fosse o um cimento aqui entre as pedras, é, de novo, para não ficar tão perfeito, né? Então, por exemplo, a borda ó, aqui fica um pouco visível, eu posso desgastar ela. Então, essa bordinha, dá pra ver ela ali Aqui também, ó, pra não parecer que é uma parede Moderna, né, perfeita E também, entre as As pedras, ó, posso Variar um pouquinho Um brush aqui com O Clip build up mesmo, ó, posso ir passando positivo e negativo Assim, para deixar meio noise a, a parte de baixo Ficar perfeito Mas eu também não quero que ela confunda com a pedra, né? Então acho que depois de eu fazer isso aqui e rabiscar um pouquinho a parte de baixo, eu vou dar um smooth para deixar um pouco mais liso, para a pedra ficar mais destacada. Ó, vou dar um smoothzinho de leve. Beleza. Agora as pedras eu posso testar, eu não sei se vai ficar legal, mas tem aquele Clay Polish, né? Não sei se vocês conhecem. Ele fica aqui em Geometry Clay Polish. Ele basicamente dá uma polida em toda a. O, a SubTool. Vamos ver se fica legal. Tá vendo? A pedra estava bem irregular, né? Com essas pinceladas aqui. Depois o Clay Polish, ela fica um pouco mais lisa. Eu acho que deu um resultado legal, né? Se eu quiser, eu posso dar Clay Polish várias vezes. Ela... Agora sim que aplicou, antes eu não tinha aplicado não Mas eu pra ver que ficou mais redonda a pedra Eu acho que deu um resultado legal, né? Só teria agora, igual eu falei, né? e Corrigindo essas junções, assim, que ficou meio... Meio tosco Mas eu não vou fazer isso agora não, senão fica chato uh... Agora, galera, se eu quiser, assim, por ser miniatura Eu não vou colocar noise, né? Mas se eu quisesse dar uma textura de pedra Eu poderia pegar, por exemplo, noise Que é esse plugin aqui Plugin não, né? Essa sub... Essa... Essa ferramenta que fica aqui em, em é, Surface Noise. Que dá pra deixar ele com esse aspecto realmente de, de pedra. Eu posso até aplicar, assim não tem nada a perder. Né? Então, Coloca um noise aqui. E vou em Apply to Mesh. Que ele vai aplicar. Vai ficar mais rústico. Né? Talvez saia um, saia um pouquinho assim na miniatura. Uma, uma sugestão de textura de pedra. Eu acho que melhor a madeira, não vai fazer sentido ela atravessando sem a pedra. Eu vou pegar realmente a madeira aqui, ó. E vou dar aquele acabamento como se ela realmente acabasse aqui. Acho que vai fazer mais sentido. Diferente ficou melhor. tirar aqui da lateral também e galera tá tomando forma né deixa eu salvar isso aqui antes que o Zebrush de crash a uh, entrada taverna né entrada taverna 2. E saca só a diferença que já deu. Só esses, detalhe, esses detalhezinhos rápidos que eu fiz. Ó. Claro que diminui um pouquinho a taverna também. Mas saca só com que os detalhes nesse caso aqui fazem uma diferença gritante, né? É, mas os detalhes são a etapa mais, é menos importante no sentido de. É, talvez mais fáceis né? A etapa mais fácil. O difícil é realmente blocar as coisas. Não adianta se eu tivesse feito uma taverna toda tosca, desproporcional, com um design não tão interessante, eu poderia detalhar ela super bem, que ela não ia ficar tão legal. Mas é, chegando esse design da, da janelinha, da placa, das madeiras aqui em cima e tudo, aí foi questão realmente de só detalhar. E vocês viram que rapidinho né, eu tô aqui há quanto tempo, sei lá, uns 50 minutos? E deu para fazer bastante coisa ainda explicando para vocês. Agora faltaria o que? Né? Colocar a textura na, na janela. Textura de madeira aqui na janela, nesse balcão, nessa parte. É, depois eu tenho que fazer a plaquinha, a parte de dentro aqui. Vou acabando até dando um efeito legal na parte de dentro, né? Mas enfim, eu vou fazer essa parte de dentro ainda. Tem que fazer a porta, dá pra fazer um design legal, né? Com uma fechadura, uma coisa assim. E fazer o chão. Aí já fica pronto assim, já, já um, um cenáriozinho legal. Beleza? Ô, pessoal, eu vou... alguém tem alguma dúvida, alguma coisa? Que eu vou finalizar um pouquinho mais cedo a live hoje. Igual eu falei, eu tô doido pra julgar o jogo lá. Já deu para passar algumas missões legais. Se eu, eu poderia detalhar a janela e tudo aqui, mas vai ficar muito repetitivo, né? Então. E para começar alguma coisa nova aqui, acho que não vai dar tempo. Então se alguém tiver alguma dúvida, eu respondo. Senão a gente finaliza mais cedo. e Até porque a internet tá travando, né? Talvez agora tá até mais estável, né? Não sei. Não, acho que tá meio travado ainda. O Anderson está perguntando aqui Beleza, Álvaro? Opa Sabemos que temos que usar bons senhos, porém o software da impressora Tem restrição com quantidade De polígonos das peças O Anderson, eu não sei te falar se tem um limite Por exemplo, deixa eu abrir aqui o Cheatbox Que é o programa que eu utilizo, né? para, Eita, tá até o a, a bigorna lá do anão Mas cara, assim Teoricamente você pode colocar qualquer objeto 3D Aqui, eu acho que ele nunca vai te avisar assim Ah, limite de polígonos alcançado não vai, mas eu tenho certeza. Se você colocar, sei lá, 20 milhões de polígonos aqui, seu computador vai explodir, saca? Vai ficar muito travado, muito lento. Talvez você nem vai conseguir girar o modelo, fazer coisa do tipo. E na hora de fatiar também vai demorar um tempo absurdo. Então, cara, eu acho que é bom senso, igual você mesmo falou. Eu hoje, na loot, quando a gente vai exportar os objetos, a gente tem colocado, assim, aproximadamente 250 mil polígonos para cada personagem. Então, sei lá. É, eu tô com a quimera aqui que foi o Leandro Pavanelli que fez. É... Essa pequena. É, tem uma versão dela maior, que é ela cortada e tal. Mas essa pequena aqui, que é uma peça única. Na verdade ela tem uns cortezinhos, né? Eu acho que a cabeça é separada. Mas enfim, é aproximadamente 250 mil polígonos e segura super bem, saca? Eu não acho que precisa mais que isso não. Dá para fazer um objeto com um milhão de polígonos e tudo mais, mas é bom evitar. Na Prime One eu lembro que eles pediam um limite... Se não me engano, de 2 milhões de polígonos no máximo, assim, para um objeto super detalhado, saca? Mas aí eles vão utilizar impressoras industriais, vão gastar um tempão lá para preparar pra impressão 3D. Mas é questão de bom senso e dependendo do seu uso também. O Lamarck tá perguntando aqui, Álvaro, é. Ele não falou Álvarez, ele só perguntou. Você já recusou algum job que achou muito difícil? Ou porque não gostava do projeto? Cara, porque eu, era muito difícil, não. Eu acho que sempre que tem um desafio, eu gosto de pegar, saca? Eu nunca fujo de um trabalho assim, nossa, esse trabalho é muito difícil, eu não vou conseguir. É, eu acho que se o trabalho é difícil, é uma ótima oportunidade para eu evoluir. Então eu já peguei diversos trabalhos que eu, que eu tinha, assim, medo, eu fiquei assim, nossa, é muito difícil, é muita responsabilidade. Então deu aquele frio na barriga, mas eu nunca neguei, saca? Então, esses são os melhores projetos para você evoluir como artista. Mas projetos chatos, cara, nossa, já recusei muitos isso é bem frequente. É o legal é isso, quando você chega num ponto da sua carreira que você já tá com um nome mais conhecido, né, que você já tem um portfólio de peso, você tem esse luxo de poder recusar trabalhos chatos. Então, hoje eu nem trabalho mais para outras empresas, né? eu trabalho para mim mesmo, então não tenho mais clientes. Mas até pouco tempo atrás, quando eu tinha a XM e essas outras empresas, cara, eu neguei vários projetos chatos assim. Ou que era chato ou que eu vi que era uma bomba, sabe? Que dá é, que, que ia dar um trabalho não no sentido de artístico, mas um trabalho de dor de cabeça, aí eu negava tudo, cara. Mas no começo da carreira a gente não tem muita essa opção, né? Então, no começo, no início aí eu já fiz muitos projetos chatos. Era puramente pela experiência e pela grana, assim, mas como era uma coisa que eu queria fazer. Mas faz parte, né? São etapas da nossa vida. Eu acho que a gente tem que trabalhar bastante para chegar nessa etapa de poder escolher exatamente o que você vai fazer. É igual um, sei lá, um cantor famoso, o cara não vai... É, aceitar cada proposta que ele receber. o cara só vai fazer o show lá o, o job dele quando ele quiser sabe ele não faz mais pela pela grana nem coisa do tipo você faz mais pelo é, pelo prazer também né deixa eu ver aqui o Marcelo falando da, da tatu né pois é eu, eu, eu fiz a tatuagem foi logo antes da, da, da pandemia começar foi o primeiro tattoo que eu fiz é... Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês. O chroma aqui tá meio bugado aqui, né? Mas... Eu fiz uma sessão há mais tempo, né? Pra fazer o, os traços, depois foi uma pra colorir essa parte. Uma pra essa aqui. E ainda falta uma que eu vou. Eu devo acabar esse mês. Mas é, tá bem bugado o chroma aqui. É a tatuagem invisível, ó, me deixa invisível. Mas é aquele. é o Rei hey Balor do... do filme do Hellboy que é um filme que eu gosto bastante. É tipo um rei élfico, assim, que tem uma coroa de chifres muito legal. Aí a gente fez é, ter o corpo dele. Não sei se dá pra ver tão bem. O corpo dele é super detalhado. Aí ele tem um braço de metal. Metal não, Um braço de madeira e metal assim. Tem umas folhas caindo. É uma tatuagem muito foda. Assim, um trabalho muito foda de um cara que chama Leonardo aqui de BH. Aí depois eu mostro, quando eu terminar, eu vou postar alguma foto pra vocês verem. Mas tá muito legal a tatuagem. <laughs> a primeira tatu, minha e da Márcia, né minha esposa também, ela foi primeiro que eu fiz uma tatuagem gigante de uma elfa. Aí eu fui, ela fica brinc... falando que eu copiei ela. Mas nós dois a gente f... já começou a primeira tatu gigante, assim, no braço inteiro, né? Chegou chutando a porta já. O é perguntando o que, que eu vou jogar. Cara, é Baldur's Gate 3. O Magdielto perguntando como será o próximo curso intermediário. Cara, se você está falando do avançado, né? Isso na verdade são tudo é, só nomenclatura, né? Não, não quer dizer tanta coisa. Mas o básico ele fica o tempo todo disponível e o, o que eu chamo de avançado é, deve sair é, uma, a última turma, talvez, da história. Eu, eu devo, assim, não acabar com o curso, né? Mas parar de lançar turmas é, esse ano. Então acho que vai ser a próxima, a próxima turma, vai ser a final. E deve ser daqui um mês, mais ou menos. Eu vou responder só mais duas dúvidas e a gente finaliza por hoje, beleza, pessoal? O Iago tá perguntando aqui. É, minha dúvida é meio idiota. Cara, não tem dúvida idiota, não. Pode fazer qualquer, qualquer dúvida aí, é válida. É só um aluno do curso básico que queria saber como perco o medo de modelar. Fico com receio de começar algo e não conseguir fazer. Cara, é. Não, não pensa no, nas possíveis consequências, não, não pensa em você não terminando, nas dificuldades, coisa do tipo, não. Pensa na próxima etapa, saca? Por exemplo, você tá lá deitado vendo TV, pensa assim, cara, eu vou... Eu vou, eu tô com vontade de modelar alguma coisa, mas eu, eu nem sei o que, que é, mas eu vou sentar no computador. Sentou lá no computador, pensa assim, ah, agora eu vou procurar uma referência, eu vou entrar no Artstation e ver alguma referência legal. Aí procura referência lá e vê um projeto que você gostou... Pensa na próxima etapa. Ah, cara, eu não, nem sei se eu vou começar esse projeto, não, mas eu vou salvar aqui na pasta. Aí salva. Aí depois pensa, ah, cara, eu tô afim de modelar. Eu vou começar, vou abrir o ZBrush e vou. É, pegar uma esfera e vou blocar só uma cabeça lá, só para ver se eu consigo começar. E bloco a cabeça. Aí você vai. Assim, a lógica é a seguinte: em vez de pensar numa coisa gigante que vai te dar um medo, pensa em pequenas. Etapas seguintes para você chegar em algo, saca? Se você pensar lá na frente, nossa, imagina o render, imagina fazer esse cabelo, você fica com medo mesmo. Mas imagina, vai por, por etapas. Quando você pensa assim... Às vezes você nem tá com tanta vontade de modelar e tal. Mas só de abrir o ZBrush e começar. É, você já vai entrando assim nesse fluxo e vai indo e as coisas vão acontecendo, saca? Então faz isso. Começa com pequenas etapas, pequenos passos, que quando você. Perceber você já vai estar tá modelando a horas e o projeto já vai estar tá super adiantado acho, acho que essa é uma dica legal Só mais uma pergunta aqui então do Sandro Luiz para a gente finalizar é... Ele perguntou aqui Alvaro, o que você acha do site Patreon? Vocês... É, pensaram em botar a loot lá no site próprio? É, lá ou o site próprio é melhor? Valeu cara Então... Pra quem não sabe, o Patreon é um site que você cria um projeto e as pessoas te patrocinam, assim, todo mês, saca? Então, por exemplo, ah, eu sou um cara que vai lançar vídeo de Dota todo mês, é, ensinando a jogar Dota bem. Aí as pessoas te pagam, sei lá, um dólar por mês para terem acesso a um conteúdo seu exclusivo lá. O formato é mais ou menos isso. Então, sei lá, se você tiver um milhão de pessoas te pagando um dólar, você vai ganhar um milhão de dólares por mês para fazer um conteúdo para elas. E tem muitas pessoas que... que... usam o Patreon pra um, um... uma forma de negócio igual a loot, né? A pessoa cria lá o Patreon e fala assim, ah, todo mês eu vou lançar é, 20 miniaturas de RPG para você imprimir em casa. as pessoas assinam é, e recebem igual a loot. E... É, nós decidimos fazer o nosso próprio site por diversas maneiras, cara, por diversas razões. Mas a principal é que eu acho que a gente tem mais controle das coisas, saca? No nosso site, a gente consegue fazer as coisas do nosso jeito, consegue personalizar. O Patreon, ele não é uma plataforma otimizada para isso. No nosso site não, já tá tudo mais organizado, tudo certinho. No Patreon, por exemplo, né, quando vira o um mês, por exemplo, ah, esse mês a pessoa recebeu a taverna. Aí no mês que vem, a taverna sai do ar, a pessoa não consegue mais baixar. E aí dá mó treta, saca? Nossa, que foda isso, hein? É, já no nosso site não, a pessoa que assina a luta tem acesso a todos os os pacotes, né, os bundles que ela que ela pagou. Então o nosso site ele tá mais otimizado, então foi por isso. Dá muito mais trabalho, muito mais dor de cabeça é muito mais complexo, mas eu acho que vale muito a pena. E a gente aqui na luta inclusive quer desenvolver mais o site, saca? Fazer um site bem mais completo, com novas funções, então, quando a gente depende de alguma plataforma, a gente fica limitado por ela. Né? Quando a gente cria o nosso próprio site, dá para explorar muito mais. Beleza? Bom, pessoal, eu vou finalizar a live mais cedo hoje. né? Como eu disse, eu vou dar uma descansada aqui. É... Tô desde cedo aqui no escritório. Mas eu acho que dá para ensinar umas dicas legais. né? Isso que eu, que eu passei para vocês, dá para aplicar em diversas situações. Para fazer uma base, para fazer um, um objeto de madeira. Enfim, eu acho que foram dicas simples, mas bem legais. Aí na live que vem a gente continua aqui, talvez até até dá para finalizar essa taverna, né? Vamos ver. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Desculpe pelo lag na né? internet hoje, tá meio ruim, mas a intenção aqui foi boa, beleza? Então valeu, galera. Até mais e fui.